somos só nós dois, menina. Precisamos conversar. Enfim, ficamos só nós dois, menina. Não dá mais pra esperar. Dedos aceso, o fogo acende o desejo. Conforme perco o jeito de te falar, confuso entre meus medos. Às vezes penso nos meios de me safar, mas não vejo saídas lá. Se joga, que eu vou buscar. Então, nós somos praça. Eu sou Murilo, esse é o Gustavo Vargas, esse é Sávio Cútalo, tá aí na casa. A gente parou para fazer um som já há um tempo e estamos conseguindo botar para frente. Hoje estamos aí trocando essa ideia com vocês. O praça surgiu em Irajá, a gente mora em Irajá. A gente mora um de frente pro outro, assim, no condomínio. Eu moro em um, ele mora em outro. Então, acho que essa comunicação fortaleceu da gente conseguir se ver, pelo menos, para fazer música. Mas também era a época que a gente ficou de bobeira nas férias. Então a gente se encontrava quase todo dia à tarde, muito calor também, tipo em casa. E levava o violão. Microfone. Falava no microfone, cara. One more time, stay so high.
baggy trips, walking on the streets. Catch a fire in the troubles of life. Things so nice. Try so wake up, step to step, go up, more life, less stress. So wake up, sunshine in my bag, go up, more life, less stress. I know everything, I know nothing, I got everything, I got nothing. I got to keep walking on the roads I only am. One more time, stay so high, even bad trips, walking on the streets. Catch a fire in the troubles of life. Things so nice. Try. Murilo eu conheço desde que eu me, sei lá, moro em Irajá, ele mora em frente à minha casa. Então todo mundo se conhece lá, desde pequeno, mesmo sem se conhecer. Depois que vai se conhecendo. Depois vai se falando. É. Se pá. Murilo sempre esteve lá. Sim. Agora o Gustavo, ele tipo, foi de uma maneira bem peculiar também, sabe? Conheci o Gustavo indo num ensaio do Sávio, do Sinapse. Foi isso. Aí, tocando bateria, que doideira. Pode crer. Foi onde surgiu a primeira música do Praça. Foi. Foi, pode ser que sim. É, então eu acho que... Tipo, posso, eu acho que conectou, a gente se conectou, eu acho, de alguma forma. Só foi o tempo passando e a gente foi se encontrando. Tanto até a forma do Gustavo estar aqui hoje, sabe qual é? Sim, mano. Tudo eu acho que se conectou bastante, por isso que tá acontecendo mesmo. Tudo aconteceu de uma maneira muito natural, orgânica. A gente foi simplesmente... Tipo, a gente já se viu, tipo, se cumprimentou, sabe? Eu acho que conhecer... Você pode conhecer uma pessoa, mas talvez você não pode conhecer ela de verdade, entendeu? Acho que a gente começou a se conhecer de verdade, ganhar proximidade, quando as coisas foram fluindo, tipo... Eu não era do Praça, assim, mas a primeira música surgiu com todo mundo junto já, entendeu? Foi uma coisa bem natural, assim. Eu acho que a gente se encontrou mesmo, tipo, viu a harmonia nessa galera, e é isso. Uma poesia sem fronteiras de gênero, um som bom onde todos têm vez. Uma família de acordes complexos, com regras, padrões, mas sem leis. Deixa eu viver mais e deixa viver lá. Deixa eu viver mais e deixa. Ao vento forte, obrigado por bater. Me direcionou ao norte, mesmo sem eu perceber. Quando notei intrigas no meu caminho, me desculpe, a vida é curta, preferi seguir sozinho. Entre idas e vindas, sorrisos e bebidas, frios na barriga e sem resposta de um porquê. Beijos e mordidas, entradas e saídas, sussurros e gemidos nos momentos de prazer. Sem deprê, busco me compreender. Pôr os pés no chão, tenho um mundo pra viver. E vivo solto, não tente me prender. Enquanto busco regra, já não quero nem saber. Então me deixa viver. Deixa eu viver mais e deixa viver lá. Deixa eu viver mais e deixa. Eu vou pensar, construir, caminhar, me esbaldar, mergulhar, me jogar, me afogar.
altos e baixos, tudo normal. Generalizar é superficial. Que as energias me livrem dos males, pois minha diferença se enquadra nos detalhes. A cada passo, a cada trago, a cada sopro, é difícil abalar esse sistema nervoso. A brisa vem do coração, a brisa vem do coração. Nem vem dizer que não, ai se eu disser que não. A brisa vem do coração, a brisa vem do coração. Nem vem dizer que não, ai se eu disser que não. A brisa vem do coração, a brisa vem do coração. Nem vem dizer que não, ai se eu disser que não. A brisa vem do coração, a brisa vem do coração. Nem vem dizer que não, ai se eu disser que não. Cada um escuta alguma coisa e cada um apresenta muito som pra cada um. Sempre tem essa oficina, esse ócio criativo nosso, tá ligado? E aí, rola que a gente acaba reproduzindo tudo que a gente escuta. E é isso, 100%. A gente tem a onda de escutar MPB, a gente fica escutando MPB. Aí o amigo acaba tocando uma parada parecida com isso, porque pega o violão e tal. A gente vem pra isso mesmo, misturar alguma coisa. Eu tenho um ritmo, o amigo gosta de outro ritmo, outro... Aí cada um com a sua personalidade, sabe qual é? Mas tem que se permitir. Se permitir. Isso, é, se permitir. Inclusive, eu acho que isso é um reflexo da maneira como a gente trata com a música. Como a gente trata a nossa relação com bastante liberdade, conforto. Certo. Daí essas coisas são assinaturas, na verdade. Quando se permite ter, as coisas acontecem. Já não mede a pressão. Já não mede a pressão, já não é depressão. A novela é impressão, os que são por ser, são. Já não mede a pressão, já não é depressão. A novela é impressão, os que são por ser, só são. Já não mede a pressão, já não é depressão. Já não mede a pressão, já não mede a pressão. Já não mede a pressão, já não mede a pressão. Já não mede a pressão, já não mede a pressão. Barulhos de tiros, ouço ruídos. Não sei por onde ando, não sei por onde passo. Tudo que vejo são meus passos e sangue no chão e balas no chão e tudo que acontece, vidros quebrados. Onde é que ando, por onde estou? Que clima é esse de terra, de caos, de guerra? Eu já não sei se é isso que quero passar. Rola muito improviso na apresentação de vocês, né? Sim. Sim, mano. Acho que... Hoje mesmo, ele gravou porras que ele inventou na hora, tá ligado? Sempre. Porque é metade ele decora, metade ele... Eu faço na hora. Tem coisas que eu faço na hora porque é o que eu tô sentindo. Então, o praça também é a passagem, sabe qual é? Se eu cantar a mesma música, eu posso cantar a música atual sempre, tá ligado? Eu posso estar cantando uma coisa que eu tô sentindo agora sempre. Alguma parte decorada... Pra dar sentido às coisas, cara, que eu termino a poesia. Mistura. Tá ligado? É isso. E que sai da minha cabeça da forma que eu estiver, tá ligado? Aí me mostra dessa forma. Thank you.
quis tentar e tampouco se importar de me levar. Ah, quem ficar? Vai saber. Pensando em continuar fazendo música porque gosto, botar como prioridade, se organizar tudo certo, eu acho que pode ter futuro sim. E essa questão de futuro é tudo uma questão de todos os agora, eu acredito nisso. Tu faz agora, vai dar certo, pé um outro agora, mais pra frente. Sim. E brother, eu, ao universo, várias pessoas chegaram a muito longe, sabe qual é? E a gente tem vários exemplos, as histórias se repetem, então tu vê como as histórias aconteceram e tenta fazer parecido, não por com questão de personalidade, mas de organização. Tu vê como é que fez pra galera ter sucesso. Tipo, eu viajo nisso, tá ligado? Saia! A saia quente como areia de biquíni, uma sereia ao bronzear na praia. Que lindo forro da sua saia. Vi a cor ao viajar, ao entender, ao procurar, encarar com a alma. Se te ver, querer te beijar, te achar debaixo do meu cobertor. Que lindo forro da sua saia. Ah. Mas como posso te procurar e não te achar? Te ter vontade de te querer, sentir meu corpo em interseção ao seu. Da sua saia quente como areia de biquíni, uma sereia ao bronzear na praia.